Fala, rapaziada. Final de semana agora, Copa King Kong, seletiva do BJJ Bet. Vem comigo e vamos fazer uma prévia desse evento. Fala, galera. Rafael Pinheiro aqui na área. Antes de tudo, curte, se inscreve, ativa o sininho. Para você perder, não perder nenhuma resenha, nenhum conteúdo que tenho postado toda vez aqui no canal. Pessoal, dia 1º de agosto, a gente vai ter o evento BJJ Bet, tá fenomenal. Ponto. Vamos guardar isso para depois. Antes, tem guerra. Esse final de semana, no final de semana inteiro, né? É, sábado e domingo, Copa King Kong, tá? Vamos conversar do GP que vale a vaga, a última vaga para o GP no gi do BJJ Bet, uma prévia, falta um lutador. Então a gente vai ter um GP de quartas de finais, semifinais e finais. Ok? Oito lutadores, uma vaga. Tranquilo? Vamos fazer uma análise então. Galera, primeira luta do evento: Marcelo Gomide da Gracie Barra versus Vinícius Reis, o Choco do Guigo, tá? Ah, GP até 90 quilos, pessoal, no gi. Tranquilo? Então, primeira luta desse evento, vamos ter Marcelo Gomide da Gracie Barra versus o Choco da Guigo. Tá, dois atletas duríssimos que estão chegando nas cabeças aí, estão hoje no cenário nacional. Na verdade, a gente tem uma mescla aí de veteranos, promessas, caras que estão chegando e que vão fazer barulho aí tanto na seletiva quanto no BJJ Bet. Segunda luta, tá? Alexandre de Jesus, o Robinho da Academia Calazans, versus Djalma Moraes, da Academia Vande. Galera, guarde essa luta que eu vou falar dela no final, beleza? É, Sérgio Túlio, da Gracie Barra BH, versus Everton Freitas, da Núcleo Jiu-Jitsu, aqui de Ribeirão. Tranquilo? Sérgio Túlio, atleta, aluno do Preguiça, vem duro, vem firme, vem forte. Né, sempre foi campeão no-gi, né, do último mundial em 2019, sem kimono na faixa marrom. Pegou a faixa preta, fez uma campanha de algumas super lutas no, nos eventos de luta casada, né, o ano passado, de 2020, contra o Everton Freitas. O Everton é um atleta de MMA, né, ele luta jiu-jitsu, né, mas vem fazendo nos últimos anos sua carreira no MMA. E é daqui de Ribeirão Preto. A última luta do GP, Diogo Almeida, da Almeida Jiu-Jitsu, versus Igor Brito, da Cícero Costa. Diogão, né, veteranaço aí, nós já nos esbarramos em alguns campeonatos, luta de master, mas está competindo agora de adulto, sem kimono, muito grande, muito comprido, né, faz uma guarda excelente, né? Vem forte pro GP versus o Igor Brito. O Igor Brito é da Cícero Costa, né? Aquele cara parrudão, muito forte, muito denso. Competiu no ano de 2019 em vários Opens, lutou, se não me engano, o brasileiro, fez uma campanha no brasileiro até significativa, tá? Mas medalhou em vários Opens em 2019. Então, essa é a chave, guardei para falar de um cara em especial, tá? Que é o Alexandre de Jesus, o Robinho, que é meu atleta, monto a preparação física dele. Então, pessoal, ele é o atleta mais leve do GP. Hoje ele vai competir mais ou menos ali entre 84, 85 quilos, mas mais para 84, tá? Ele vem forte, fizemos um treinamento pesado, né? Concluímos hoje, que o vídeo está subindo, que é quinta-feira,
dia 1º, né? Encerramos o nosso ciclo hoje, né, de treinamento. O Robinho está preparado, vem forte, tá joia? É um atleta consistente, muito forte, muito rápido, muito explosivo. E não podia ser diferente, né? O meu palpite, a minha aposta, né, vai no Alexandre de Jesus. Pessoal, o pessoal vai disponibilizar o GP no canal deles no YouTube no domingo, tá ok? Eu só não consigo confirmar a hora para vocês porque eles não subiram o horário do GP ainda. Mas fica ligado no Instagram dos caras. Eles estão soltando arte todos os dias sobre os eventos. No sábado, né, no dia 3, vai ter um evento com um campeonato, né, de chaveamento de 16 atletas, né, e no domingo o GP de 8 atletas que vale a vaga do BJJ Bet. Tranquilo? Essa é a minha aposta, a minha análise prévia, né, da Copa King Kong. Pessoal, curte, se inscreve, ativa o sininho, comenta aí embaixo, assiste o evento dos caras que tá top, sem kimono, domingo, dia 4, beleza? Big os! I hit record it, drop, you can't ignore it.